Oi, gente, tudo bom? Aqui é a Paty. Sim, eu sei que tá difícil de perceber, mas sim, sou eu, é a Paty. Acredita em mim. Patizinhos, tem uma dica ótima pra vocês hoje. Hoje eu vou contar pra vocês onde comprar fantasias. Sim, fantasias. Lá no Paraguai vocês podem encontrar e eu vou mostrar três lojas pra vocês. Não, mentira. Nesse vídeo eu vou mostrar duas, porque não quero deixar muito comprido, porque aquela história fala demais, mas é demais, você faz vídeo muito comprido. Bom, enfim, quem gosta, gosta, tá aqui, assiste. Quem não gosta, tchau! Bom, mas vamos lá, vou mostrar logo e eu vou mostrar nesse vídeo pra vocês duas lojas primeiro. Vou mostrar, que eu já prometi pra vocês no outro vídeo, da Greta. Vou mostrar fantasias da Greta. Greta é uma loja que tem coisas, é uma papelaria, que tem muitas coisas pra decoração de festas e tem uma partezinha pequenininha de fantasias. É pequenininha, mas tem umas coisas bem bonitas, vou mostrar. Essa parte da Greta é só fantasia infantil, tá, gente? Não, mentira, tem outras coisas também, tem as fantasias infantis, mas tem toda uma área cheia dessas coisas de máscara e tal, coisa pra carnaval, coisa pra apitar, enfim, sabe, essas coisas, vuvuzela, não vi vuvuzela, mas coisa desse tipo, sabe, nariz de bruxa, coisa de vampiro, cabelo colorido, essas coisas, tem de tudo, tá? E a outra loja que eu vou mostrar nesse vídeo é a 29 de julho. Gente, como que eu não conhecia esse mercadão? Não, nunca tinha ido. E é ali de cara pra 8 de agosto, é bem fácil de achar, tá? Fui na 29 de julho e tem muita fantasia lá. Gente, o dia que vocês têm que fazer é Halloween, é festinha de fantasia, não sei o que, é duende, é Papai Noel... Se joguem pra lá, porque tem muita coisa. Tem muita coisa também, assim, de chapéu, adulto também, chapéu pra montar fantasia, sei lá, outros apetrechos, sabe? É, máscara de carnaval, máscara de outras coisas, máscara do pânico, máscara de, sei lá, de tudo que vocês imaginam, tem um monte de coisa. Coisa pra pintar os cabelos, a coisa de bruxa, enfim, tem um monte de coisa. Asinha de borboleta pras crianças, tem um monte de coisa. A maioria das coisas é infantil, tá? E assim, eu mostrei por cima, porque era muita coisa, eu não ia ficar, tirei, assim, não fiquei tirando a fantasia pra mostrar pra vocês que iam me catar pelos cabelos lá, me botar pra fora da loja, que eu não sou nem louca, né? Eu já tava ali filmando, meio na espreita, porque eu não sabia se podia filmar. Então, tenho paciência e aproveito o que der pra aproveitar aí da informação. Bom, aí, só pra contar pra vocês, no próximo vídeo, eu tenho uma dica de uma loja que... lá eu acho que tem bastante fantasia adulto. Eu não sei porque que eu vou e não vai sair junto. Porque não ficar muito comprido. Não, mentira, não é só por isso. É porque eu não consegui filmar muita coisa lá na loja, que minha bateria acabou, vou ter que voltar lá outro dia. Tá bom, vou ser sincera, esse é o motivo. Mas, lá, pelo que eu sei, tem bastante coisa adulto também. Daí eu vou mostrar pra vocês, tá? Então, por enquanto, aproveitem essa dica e se deliciem aí com as... Enfim, com as duendadas, com as tigradas, com as caveiradas, com tudo que é fantasia aí que eu encontrei lá pelo Paraguai. Assistam. Vamos começar vendo esses vestidos, então. Esse vestido de Cinderela aqui, por exemplo. Quase 150 mil guaranis. 149 mil guaranis dá uns 100 reais. Olha que detalhezinho lindo ele tem na frente. Olha esse vestidinho da Barbie, gente. Olha, pitu. Para criança pequenininha, olha a frente dele, coisa mais mimosinha, escrito Barbie, com uma Barbiezinha, uma rosa ali, uma graça. E essas fantasias são todas bem acabadas, gente, eu gostei muito da qualidade, vocês verem, essa é da Bela, ó, da Bela é a Fera. Então, muitas fantasias da Disney aqui, né? Não tem só pra menina, tá? Tô mostrando essa parte de baixo. Olha a fantasia da Moana, gente, 93 mil guaranis. Bom, vocês pegam o site e vão fazendo o cálculo, né? Tem vários convertores aí. Mulher Maravilha, olha só, 115 mil guaranis, será que é 77 reais, né? Enfim, tem vários preços aí, tem fantasias de 60 reais, 67 reais, enfim, tem vários preços. Tem de 100 reais, enfim. Olha aí outro modelinho da Bela e a Fera. Ali vocês estão vendo os preços, 100 mil, 102 mil guaranis, 74 mil guaranis. Homem-Aranha lá em cima. Outra... Olha, essa da Minnie eu achei uma gracinha. Olha só que bonitinha com o símbolo da Minnie. E vem com a tiarinha com as orelhinhas de Minnie também.
Tem vários modelinhos aí para trás que eu não quis fazendo bagunça porque eu tava do lado do... Enfim, eu acho que era o dono ali. Gente, olha que primor esse de patrulha canina. Olha as costas dele, a mochilinha, o rabinho, o chapéuzinho, uma graça. Eu falei que aí não tinha adulto, eu acho que no outro vídeo eu falei, né? Ó, 66 mil guaranis já não é muito caro, assim, ó. Tem uns leopardos aí, pirata, feminina, 73 mil guaranis. Enfim, é um preço já um pouco menor, são fantasias adultos, eu não lembrava que tinha... Gente, essa é uma gracinha. Olha só, é tipo uma palhacinha candy color, com cores arco-íris, muito bonita as cores, uma gracinha. Enfim, tem várias fantasias, chapéuzinho vermelho. Talvez vocês até achem fantasias na cidade de vocês com preços similares a esse. Eu vi algumas na internet, assim, um pouco mais caras, um pouco mais baratas e preços similares. Olha essa de marinheiro. Mas, às vezes, vocês não estão encontrando aquilo que vocês precisam para a festinha, e, enfim, para o tema da festinha que vocês querem fazer, esse cowboy tá uma graça. Então, eu acho que vale a pena, por conta disso, vocês darem uma olhada. Então, mesmo que assim, ah, não acho que o preço está tão legal. Mas, às vezes, você se depara com uma fantasia tão incrível ali que você fala, não, vou levar. Essa da Patrulha Canina que eu mostrei pra vocês, eu achei muito diferente. Olha esse Toy Story. Gente, olha que arraso. Uma gracinha, muito bonito. Imagina que gracinha fica esse coisinho. E aí, tem vários vestidinhos ali pra trás. E eu, enfim, eu não fui mostrando porque essa fadinha ali, porque eu realmente não queria fazer bagunça, eu acho que era o dono que tava ali do lado, sabe? Ou era gerente, alguma coisa, tava bem do meu lado. E ele não se opôs a filmar e tal, mas eu não queria ficar fazendo bagunça. E esse setor, gente, olha só, é um paredão só de petrechos, sabe? Tiarinhas, coisas assim, de diabinho, de vampirinho, de... adulto e infantil, assim, teia de aranha, coisa de abóbora, de Halloween, tem bastante máscara de carnaval, as máscaras de carnaval aí não deu pra ver muito bem na filmagem, mas são muito bonitas, gente, bem bonitas essas máscaras mesmo, não mostrei bem de pertinho aí, ali máscara de monstro, do pânico, coisinha de princesa, né, olha as coisinhas, os arquinhos de princesa, gente, olha aqui, eu já queria levar pra sair na rua com isso aqui, a minha cara, bem louca, né, mas eu achei uma graça, 19 mil guaranis aquele ali, as orelhinhas de mini, olha que gracinha, cor de rosa, vermelho, e esse unicórnio, gente, essa tiarinha de unicórnio, um arraso, achei uma graça, e aí tem muita coisa, vocês vão vasculhando uma parte só de chapéus em cima dessa parte ali, não filmei, esses óculos, olha esse óculos com índio, uns óculos bem diferentes, óculos de guitarra lá embaixo, enfim, coisas divertidas assim, e enfim, essa loja é grande, gente, é um mundaréu de coisas, e as tranças, né, pra aplicar no cabelo, sei lá, pra Rapunzel, pra, enfim, pro personagem que você quiser. Aproveitei o vídeo também pra mostrar, não sei onde que eu enfiaria essa parte, acho que eu vou postar no Facebook isso. É que lá, ó, tem produtos da Capézio e vários produtos, ó, pra balé, sapatilha de balé, coisas pra balé, enfim. Só pra mostrar, aproveitar o vídeo, tá do ladinho da parte de fantasia pra você saber. Tem minhas calças também ali, minha calça arrastão, arrastão colorida, arrastão diferente, assim. Então tem alguma coisa de meia aí também, não é lá muita coisa, mas tem opções, arrastão cor-de-rosa, meia arrastão azul e muitos chapéus que eu acabei não filmando, tá? Depois a gente vai para 8 de agosto, gente, também tinha algumas fantasias, não é muita coisa, mas tinha alguma opção ou outra lá, então só para deixar vocês cientes que tem essa opção também no Paraguai, são fantasias mais simples, né? Algumas nem tanto, algumas com um acabamentinho razoável até, mas de modo geral são coisinhas bem simples, são os tecidos bem simples, enfim, coisas baratas. Ó, nem todos, vocês podem ver a da Moana ali, ó, que é aquela que vem naquela embalagenzinha igual da outra loja, tem de tudo. Então coisa aí, ó, uma camiseta do Superman por 6 dólares, Batman ali, olha só, 2 dólares e pouco, 2 dólares e 60 essas sainhas. Então, é super em conta essa parte aí da 8 de agosto, tá? Várias sainhas, só que essa parte, fantasias bem pequenininhas aí, pra crianças bem pequenininhas, umas sapatilhas bem diferentes ali, né? Enfim, pra pé de princesa, pra pé, uma coisa meio, enfim, diferentona mesmo, né?
Capitão América, Batman, tem de tudo. E já aproveitando o vídeo, eu achei tão bonito essas bonecas, eu falei, ah não, vou aproveitar e mostrar essas bonecões. É difícil ver essas bonecas de pano hoje em dia. Olha o tamanho dessa guardiosa, gente. Enorme. Falei pra vocês que a dica era boa, né? Falei pra vocês, gente. Então se joga lá no Paraguai, compre fantasia pras crianças, pra festinha, bota a criança fantasiada do jeito que combina com o tema da festa. Bota ela numa fantasia bem bacana aí pro Halloween, enfim, compra um Papai Noel, o que você quiser, tem muita coisa, como vocês podem ver, tá? Qual é a qualidade da fantasia? Duvidosa. Algumas fantasias têm um acabamento melhor, tem umas fantasias que têm um acabamento bem estranho, mas numa festinha fantasia, assim, dessas... Por exemplo, assim, ah, festinha de formatura, sei lá, umas festinhas assim, nada a ver, tá ótimo, o preço tá ótimo, vai lá e se arrasa, gente. Eu tenho algumas fantasias que eu comprei no Brasil, tanto em Santa Maria como em Foz, já comprei fantasias. Gente, fantasia é uma coisa caríssima, é uma coisa assim, que você paga numa fantasia simples mais de 200 reais, né, adulto pelo menos, 300 reais, enfim. E lá eu encontrei fantasia adulto, por exemplo, na 29 de julho, nossa, por preços ridículos, bem mais baratos, tá? Tem umas fantasias mais acabadas, as da Greta são todas perfeitinhas, todas num acabamento melhor. Vocês viram que é tudo aquele de uma industriazinha e tal, né? Tudo embaladinho, com uma embalagem própria e tal. Nessa da 29 de julho já tem tudo de tudo que é jeito ali, mas tem coisas bem melhores, assim, outras piores. Mas, assim, tecido, gente, tecido de fantasia é sempre um horror. Você compra essa fantasia de 300, 400 reais no Brasil e é aqueles negócios louco de quente, duro, enfim. Então, é assim mesmo. Se você não tá acostumado com fantasia, gente, não se desespere. Olha lá e fala, gente, mas esse tecido tá horrível. Mas esses tecidos são ruins mesmo da fantasia. Claro que podem ser ruins ou muito, muito ruins, mas, enfim... Eu acho que pelo preço, assim, às vezes pra só fazer um auezinho, eu achei de bom tamanho. Achei que o preço tá muito bom. E tem umas que são lindas, gente, tá? Não tem, não é que... É que vocês olhem bem, que tem umas que vocês vão falar, ai, mas não tá legal, mas não tem. Tem tudo que é tipo. Tem umas mais simples, tem umas mais elaboradinhas. Acabamento, tem umas com os acabamentos meio estranhos, tem várias com ótimo acabamento. Então, é garimpar, tá? E em relação aos apetrechos, muito apetrecho para festa, para se fantasiar e tal, e todos assim, eu achei que o acabamento é super joia, preços ótimos, confiram lá, tá bom? Gente, se gostou, dá um joinha, compartilha, gente, tem um botão aqui, compartilhar no Facebook, vai lá, mostra pros amigos, compartilha, que isso ajuda tudo o canal a crescer. Minha voz tá horrível, eu sei. Eu sei, podia ter feito isso bem melhor, mas enfim, queria fazer um auezinho aqui. O Strass voou. Ai, que tristeza. Essa não é de lá, tá, gente? Essa eu trouxe dos Estados Unidos. Pra vocês verem que coisa chique importada. Vem lá dos exterior. Também cai os Strass. Enfim, não se preocupe se vocês vierem do Paraguai com a fantasia de vocês meio se despedaçando. Não, mentira. Não vai se despedaçar. Não comprei nenhuma pra saber. Mas vocês viram até as coisas chiques. Ai, meu Strass. Olha que tristeza, gente. Meu Strassinho. Mas tudo bem, eu não fui muito longe, eu vou colar, não se desesperem, eu espero vocês então no próximo vídeo. Um beijo da caveirinha pra vocês, tchau, tchau!